aqui, mãe. Então, ai, coisa linda, gente. Então, isso que é antipático, ele não gosta de carinho. Ai! Isso, deixa eu fazer carinho, ele é bravo. Ai! Deixa eu fazer um carinho, deixa. Né, Godão? Aqui, cadê o Godão? Hein? Deixa eu tomar café, vou tirar a saúde agora. E a minha oncinha, Eros. Eu lavo meu banho de cima. Cadê o Eros? Cadê os bebês da mãe? Hein? Isso, mãe, tu acha linda. Ó, o Tom não gosta. Né, Tom? Deixa eu fazer carinho. Zoiudinho. Isso, coisa linda. Sinceramente, não gostei desse livro para não vir aqui.